Chegou para conquistar os clientes. 19 Informática. Completa com tudo de mais moderno em celulares, notebooks, monitores, periféricos, CPUs e muito mais. Em 9 na hora de comprar tecnologia. 19 Informática. Um novo conceito. Avenida de João Batista e na Rua do Comércio, no Parque 10. Fone 3622-5808. A 2L Eventos traz para você. Dia 19 de dezembro, na Arena Via Norte. Um show romântico como você nunca viu. Amado Batista. Ponto de vendas. Estande da 2L Eventos no Shopping Via Norte. Lojas Apamóveis, Centro Marcílio Dias. Manoa e São José. Primeiro lote já disponível. Realização 2L Eventos. O Centro do Alumínio te convida para fazer parte do Clube dos Sonhos. O cartão Fidelidade do Centro do Alumínio. Com o Clube dos Sonhos do Centro do Alumínio, suas compras viram bônus e você troca por descontos e facilidades. Clientes com o Clube dos Sonhos têm facilidades exclusivas no Centro do Alumínio. E tem mais, você conta com os nossos serviços exclusivos e condições especiais de pagamento. Solicite o seu e faça parte desse clube. Centro do Alumínio, sempre realizando sonhos. Você está assistindo o programa do Natan. Ação Ousadia, programa do Natan aqui na Band, sabadão gostoso. O guitarreiro hoje aqui, um projeto maravilhoso, Rosivaldo. Como é que é o nome da banda mesmo? É Acabocada. Tudo a ver, Bocada, né? E as cores das roupas, eu gostei muito desse layout todo, né? Isso, a gente faz amarelo, questão de vermelho, trazer esse colorido, trazer essa coisa tropical da Amazônia em forma de arte, né? Então a gente agrega tudo nesse projeto. Fala um pouco desse trabalho de produtor musical. Você tem um estúdio hoje. São poucas bandas que eu não conheço que produziu algo com você. Pelo menos das últimas que passaram aqui no programa, os Tucumanos, Cabo Criolo, Matheus Diniz, todo mundo passa. O João Vitor Rodrigo. João Vitor Rodrigo também que passou aqui no programa. É assim, a gente em 2010 eu senti a necessidade de ter meu próprio espaço. Né? Já sempre produzi, são mais de 20 anos produzindo em vários estúdios. E aí eu senti necessidade de abrir o meu espaço, montei um estúdio na Vivenda do Pontal, lá no Tarumã, na beira do rio Tarumã. Lá que você vai me oferecer a tapioca, lá, né? Que a gente vai tomar aquele cafezinho gostoso da dona Maísa. E aí, Natan, a gente criou esse espaço, na verdade, para a gente fazer nossas produções, e, na verdade, acabou virando conceito, né? Devido aos projetos. A gente não atende, eu não atendo para fora, não atendo o mercado aberto, a gente atende projetos. Então, geralmente, quando alguém tem um projeto, liga para a Maísa, a gente marca uma reunião, a gente vai discutir o que é que se trata, para a gente manter uma estética também do áudio que se sai de lá. Então, graças a Deus, a gente tem projetos consistentes desde desses jovens artistas que você falou, como o Centenário do Caprichoso, eu fiz toda o Centenário. Márcia Novo. Márcia Novo também produzi, criei toda a estética, inclusive, do trabalho da Márcia Novo. Márcia Novo enveredou agora com um projeto... Não é só a música, né? Você acaba fazendo todo o layout. A gente cria tudo, né? É. Então, ela, no caso da Márcia, tinha um trabalho voltado para o samba rock, né? Com balanço, com aquelas coisas. E aí ela, assistindo a mixagem do meu disco em Campinas, sentiu necessidade disso. Também veio para Manaus, marcamos uma reunião. Criei toda a estética do trabalho, que hoje ela está seguindo a carreira dela, mas com tudo que foi criado pela gente. Legal, muito bacana. Então, para você que está assistindo o programa do Natan, o telefone aí do estúdio... É da Maísa, é? Maísa, sim, não? Dona Maísa, tá aí o telefone da Maísa. Não? Quer montar um projeto dinâmico? Falar com a Maísa Coelho, então, e aí pronto. Ela que atende, ela que gerencia tudo e marca tudo para gente. Na verdade, a Maísa cuida do dinheiro. Fala logo, vai. Cuida da baba. Vamos lá, tem mais guitarreiro ao vivo aqui na Band. Se liga aí, galera. Conversa de cantador, lambadeiro, lambadeiro. No corpo de sedutor, lambadeiro, lambadeiro. Na hora da hora H, chamei pra lambadear e você me esnobou. Lambadeiro, lambadeiro. Caraca, tu tava lá, lambadeiro, lambadeiro. E viu quando ela falou, lambadeiro, lambadeiro. Que tava querendo dançar e não conseguia achar o lambadeiro cantador. Lambadeiro, lambadeiro. Me apresentei a ela e a música era aquela, tudo estava em minhas mãos. Mas na hora que eu cheguei, acho que a assustei, como o rugido de um leão. Perdi o controle da situação.
conversa de cantador. Lambadeiro, lambadeiro, no corpo de sedutor. Lambadeiro, lambadeiro, na hora da hora H, chamei pra lambadia e você me estobou. Lambadeiro, lambadeiro, caraca, tu tava lá. Lambadeiro, lambadeiro, e viu quando ela falou. Lambadeiro, lambadeiro, que tava querendo dançar e não consegui achar o lambadeiro cantador. Lambadeiro, lambadeiro, me apresentei a ela, e a música era aquela, tudo estava em minhas mãos. Mas na hora que eu cheguei, acho que a assustei, como o rugido de um leão. Perdi o controle da situação. Conversa de cantador. Lambadeiro, lambadeiro, no corpo de sedutor. Lambadeiro, lambadeiro, na hora da hora H, chamei pra lambadia e você me esnobou. Lambadeiro, lambadeiro, caraca, tu tava lá. Lambadeiro, lambadeiro, e viu quando ela falou. Lambadeiro, lambadeiro, que tava querendo dançar e não consegui achar o lambadeiro cantador. Lambadeiro, lambadeiro, me apresentei a ela, e a música era aquela, tudo estava em minhas mãos. Mas na hora que eu cheguei, acho que assustei, como o rugido de um leão. Perdi o controle da situação. Massa, tá todo mundo mandando mensagem aqui no WhatsApp e perguntando se você não dá aula de guitarra. Eu digo, cara, o homem não tem tempo para isso, não. Pior que o pessoal liga muito mesmo. Pedem nota, muito, pede pra muito, muito, muito. Eu postei no Instagram, digo, será que eu aprendo alguma nota? Eu geralmente, assim, dependendo da demanda e às vezes até de algum aluno mesmo, a gente consegue, eu consigo fazer uma aula personal. Às vezes o aluno já vai até lá no estúdio comigo, eu passo tipo material para um mês e aí a gente vai fazendo esse trabalho personal. Mas realmente dar aula como, por exemplo, eu fiquei de 2005 até 2010, criei o primeiro curso público de choro do país no Amazonas. Então a gente funcionou no Liceu de Artes e Ofícios Cláudio Santoro, de 2005 a 2010. De lá a gente começou a voltar com esse trabalho de produção musical e a gente não parou mais. Aí não tem mais tempo para ficar na escola. Eu queria que você falasse um pouco dos músicos que estão lhe acompanhando hoje aqui. Como é que você escolheu eles para fazer parte desse seu projeto? Eu sei que é um filho maravilhoso seu, né? Esse projeto. É até engraçado, Natan, porque quando eu terminei, em 2013, terminei a temporada do Caprichoso, e aí eu cheguei com a Maísa, vamos fazer um projeto de resgate das guitarradas, e aí a gente trouxe esse projeto. E aí eu liguei para o Manuel Cordeiro para liberar uma música do Barata para gravar. O Manel se empolgou também, veio para Manaus, ficou hospedado lá comigo, uma semana a gente gravou o disco inteiro. Então, essa turma que hoje está fazendo parte da Cabocada, é uma turma que eu tenho muito prazer de estar junto, né? O Domi Paulo, que tem um trabalho também fantástico com vários outros artistas. Todo mundo tem suas carreiras itinerantes, né? Com exceção do Isaac Júnior, que é filho do meu grande amigo Isaac. Pois é, ele já é uma nova geração de baterista. Né? Exatamente. E quando o Isaac vinha acompanhando esse trabalho nosso, e aí eu falando com o pai dele, eu falei, Isaac... Criança, né? Ainda. O Isaac pode participar desse projeto. Aí o Isaac ficou assim, poxa, mas ele ainda não toca na noite... Falei, então vamos fazer uma experiência, se rolar uma química, a gente fica. E aí tá aí, o Isaac já está com a gente, está fazendo o primeiro programa dele hoje. Olha, com a gente. Olha, que massa. Seja bem-vindo, Isaac. A gente fica muito feliz, porque, na verdade, é um trabalho de inclusão artística, né? E o Netinho, que está aqui comigo também, que é filho do Neil Armstrong, que é outro parceiro de muitas produções, de muitos shows, e o Netinho também está com essa,
se mostrou interessado, porque para tocar nesse projeto, Natan, não é fácil, não vou negar para você, porque tem uma linguagem. Às vezes você está acostumado a tocar outros gêneros musicais, como sertanejo, como as músicas modais, né? O próprio samba, o pagode, o boi bumbá, que é nosso, que sempre tem gigs para isso. Mas quando a gente vai para isso, a gente teve que parar. Então eu parei horas com o Netinho mostrando as levadas, a gente pesquisando juntos. Né? Então isso faz com que traga um novo interesse. Né? Então, no caso do Neto, ele revisita a coisa. Né? Ele ouviu isso quando criança e hoje está tocando. Então está revisitando isso e a gente mostra de uma forma mais moderna. Né? Você vê que claro. É uma formação de banda, é uma banda de pop rock claro. Latino. Tocando música da Amazônia. Seja bem-vindo, Neto. Saudade de você. Que bom que você está aqui hoje. Fala um pouquinho da influência musical do seu pai para você. Primeiramente, boa tarde, Natan. Seja bem-vindo. A minha influência é totalmente meu pai. Minha referência é ele, né? Cresci vendo ele tocar. Até os meus 14, 13 anos, eu não tinha interesse algum por tocar. E quando eu comecei a aprender, já foi tudo de uma vez, né? Já foi vendo ele tocar. Começou com violão, né? Com violão. E hoje você está aqui com a guitarra. É, a gente vai migrando, né? Nosso guitarreiro. Eu fui eleito guitarreiro no último show. Ah, muito bom. Vamos cantar credenciado, mais. Já tem a carteira já de... Vamos cantar mais, então? Vamos tocar? Vamos lá, vamos lá. Quem sabe faz ao vivo aqui na Band. Daqui a pouquinho o Natanzinho volta para encerrar esse programa maravilhoso. Muito para cima com o guitarreiro. Se liga aí, galera.